Para a escola, times, que todos os alunos da sala 10 que estão aí. O primeiro jogo, Corinthians e Flamengo. Vai rolar a bola. Bola autoriza o árbitro. Começa Corinthians e Flamengo aqui na primeira edição da Copa, da grande Copa. A escola, time, só sala 10. Samuel devolve lá pra Cauã. Cauã, lindo drible. Mas ainda tá Davi com a bola. Lindo passe. Diego com a bola. O Cruz. Samuel. Linda bola. Bateu na trave. Samuel. Gol! Do Corinthians. Samuel. Gol do Corinthians. Linda bola. Ih, que pega. Olha lá. Ih, que entregada. Rodrigo. Olha lá, Yuri. Spawn. Davi. Ah não, Ih, Davi, pressiona. Pressionado. Vem. Linda bola para Davi. Davi com a bola. Hugo Sol. Não defende. Yuri, Samuel corre pela esquerda. Samuel, cara. Samuel pede a bola. Seu lado, Rodrigo. Carro, Samuel. Faltou do primeiro gol do Corinthians. Samuel. Rossi. E o livro cruzamento. Olha o cruzamento. Quem chega? Não tentou, mas muito baixo. Deixa lá. Lá pra fora. Agora aqui vai lá na bola. Wagner. Rodrigo. Do Garro. Ih, já é pressionado, mas vou bem a pressão. Samuel pode mandar a bola. E gol do Blatter. Lá na Inglaterra. Ó, Samuel, que é isso? Driblou todo Samuel. Se meu pai entrou driblando todo mundo. Mas só faltou passar do Rossi. Cauã. O grande corintiano. E que é isso? Cauã. Sim. Espalma Rosa. Também tô de novo pro Samuel. E linda parada, Samuel. Calma, pressão, enfim. E papo no primeiro tempo. Lance o chute que chutou em Samuel, só empurrou. E Yuri tentando, espalmou Rossi. Agora foi a vez de boa chance. De novo Samuel. Dando perigo pro Rossi. Como ele tô driblando, bateu e deu. Calma, que tinha endereço. Todo dia. Mas Rossi. Essa autoria. Começa, Corinthians.
Corinthians e Flamengo na Copa Escola. Copa Escola. Cola de times. Só da sala deles. Olha lá. Olha lá, Cauã. Olha lá, vem. Então o Dibre. Ih, que isso? Cauã tentou. Quero saber de Free Fire. Olha lá. Mais uma bola. Samuel. Já tentou lhe dar a bola pro Yuri. Olha lá, Mateuzinho. Samuel. Eita, poxa. Tocou tudo errado. Que isso? Rodrigo Carlos atrapalhou. Agora tá vindo contra-ataque. Samuel. Lindo. Davi. Gol! É do Flamengo. Pego. Davi. Luca. Abre o placar. E bate o placar pro Flamengo. Tudo igual aqui. Que esperando o Corinthians. Tem Rodrigo. Opa, falta. Pode ir direto. Linda falta perigosa. Garro. Se caramba. Linda bola. Pire. Viu que tem jogador sozinho. É Cauã. E Eric Pulgar. Samuel. Agora. Davi. Pressão. Lá do Davi. Toma linda bola pra quem? Quem Rossi. É pressionado. Dado uma falta. Coisa. Não acreditando. Os corintianos se despam. Olha lá. Cruzamento. Olha lá. Samuel. Vai ser do Flamengo. Tá bom do Flamengo. Tá bom. Uou. Ih, lindo recuperante. Calma. Lindo Dibre. Passou de um. Quem chega? Samuel. Yuri. É dele. Yuri. Beto. Ele vira o Corinthians. E lá vem. E agora o Corinthians se complicou. Davi, falta. Aí toma Lero. Toma dessa Copa. Copa Yuri. Alberto. Samuel. Yuri. Rodrigo Garro. Consegue. Calma também. Essa é a última bola. Vai acabar o jogo. Fim de jogo.